Fala rapaziada, Danessa na área para mais um videozinho aqui nesse canal. Já chega lambendo a linguiça, tá no like, se inscreve no canal, ativa o sininho para não perder nada. Vambora! Canal do Danessa! Fala galera, o que acontece? A galera do marketing do Vasco da Gama me chamou para conhecer o estádio hoje. E eu vou com dois parceiros meus que vocês conhecem com certeza. Um deles, esse safado. E aí, da última vez que a gente se encontrou, deu merda. Porra, nem lembra. Inclusive ia ter vlogão nesse dia e não teve. Que a gente foi no Aerocano. O único cano que a gente viu foi o cano do revólver. É, mano. Mas enfim, hoje vai ser tudo na bênção de Deus. A gente tá indo pra São Januário agora. E ó, vou fazer aquela mágica que a gente vai se transportar pra lá agora, quer ver? Um, dois, três e... Bom, aí, já cheguei em São Januário. Agora a gente vai ligar pro cara, o responsável lá, pra poder entrar no clube. E isso, tamo junto. Daqui a pouco vocês vão ver aí. Vou tentar mostrar um pouquinho do estádio também. E linguiçada, que é o que vocês adoram, né? Chegamos aqui agora no estádio. Pergunta que não quer calar. Cadê o Cano? O Cano tá no CT do Almirante. Já quero é pago. Tá atrás de você, não? Ligar aí, agora pro Dieguinho. É do Vasco. Futebolaço. Vamos ver o que ele vai falar. Atrasado, tá atrasando o rolê? Ih, desligou, mano. Ele desligou aí. Vou ligar de novo. Muito chato! Ele vai ficar puto comigo? Nada, porque ele não sabe que é você. Ah, é? Ih, ele tá com medo. Vai assaltar. Ih, aí. Vou ligar mais uma, sou chato. É porque eu liguei uma vez, eu não tava gravando. Aí eu fiquei zoando ele, falando, perguntando se ele é o cara do Vasco, de canal de Vasco. Vamos ver. Deu uma voz. Alô? Alô? Porra. Mais uma, quarta vez. Mais chato do mundo, velho! Eu chegar aqui com ódio no coração. Enfim, quando ele chegar aqui, eu vou perguntar, vou falar o que que houve, cara. Vou ver a reação dele. Fala. Alô, do que é o cara do Vasco? Ai, vamos lá na porta ver, cadê ele? Vamos ver a reação dele, vai estar com aquela carinha de triste dele lá. Cadê ele? Tá ali na porta. Ô, Cano! Aquela vozinha de ovo dele. Ó o cara aí. Alô! Quem que é o cara do Vasco? Já bloqueei, dorme no meu sei lá quem é. Caralho! Eu imaginei que você merece. Por que, cara? Tá fazendo retardadíssimo, já imaginei que você é tudo. Ai, cheio de medo aí, ó. Bom, aqui é onde tem as plaquinhas com o nome dos presidentes. Ó, vou mostrar pra vocês que maneiro. Aqui, ó. Nomezinho. Agora a gente tá indo lá pro Tribuna de Honra. Só um pouquinho só. Linguiçada também. O Juninho tá aqui, ó, falando um monte de gravando as bobeiradas dele, né, não, filho? E isso. Vambora. Vou mostrar pra vocês agora aqui, ó. Tribuna de Honra. Que maneiro aqui o lugar. E olha só que imagem linda essa. Chora, cavalo. Vamos lambada, eu tenho, tá? Eu tenho uma lambada, vocês não. Rapaziadinha, agora a gente vai entrar aqui na sala de troféus. A sala mais... É, o que foi? Caralho, o outro, não quer ser filmado. Enfim, a sala de troféus do nosso Vasco da Gama. Vou mostrar alguns troféuzinhos pra vocês aí. Um troféu bonito, acho que eu vou levar um pra casa, mano. Ninguém vai ver, vou meter a mão, filhão. Pô, essa daqui emociona, essa daqui toca aqui no coração, maior título da história do Vasco aqui, maneiro. Cara, só um detalhe, pra você que é do Rio de Janeiro e que não é também, quer vir fazer uma visita aqui, cara, é fácil. Pra você que é sócio, é 100 reais e pra quem não é sócio, é 200. Mole, você vai ter acesso a tudo quanto é canto aqui de São Januário pra você conhecer o campo, o vestiário, a sala de troféu, tudo, cara. Então você que é vascaíno vale muito a pena, mano, é um programão. Além de você conhecer a história mais bonita do futebol, que é a do Vasco, pô, você vai poder ter acesso a um estádio maravilhoso que a gente tem, né? Verdade é essa. Aí é pica. Porra, gatinho. Os ratos ficam passando aí, tu tá aí descansando, marolando. Tá de sacanagem, né, meu velho? Vamos trabalhar, pô. Vamos trabalhar, gatinho. Tá de sacanagem? Vamos trabalhar. Foi embora. Ei, cara. Tem outro? Vou entrevistar o gato aqui agora. Entrevista com o gato. Fala comigo, gatinho. Os ratinhos estão tacando e você tá aí marolando. Vamos trabalhar, gato. Vamos trabalhar, gato. Vamos, gato.
caralho, tá sacanagem? Vamos trabalhar, cara. E o gato não tá muito afim de trabalhar longe, né? Por isso que dá merda, entendeu? É, aqui, pra quem mora no Rio de Janeiro, tá ligado que tá tendo crise de terra na água, né? Mas, ó, aguinha de São Januário. Caraca, calma aí, eu tenho que filmar aí. Mais um gato. Ah, esse... Ai, ai. Botei o gato pra trabalhar. Vasco, me paga por isso. Vou provar a água do Vasco pra ver se tá com gosto de terra mesmo. Se eu morrer, já sabe quem vai indenizar. Caraca. Gostosinha a água. Tá gostosinha. Fala, rapaziada. Eu tô aqui agora no ginásio do Vasco. Vou fazer uma parada diferente. Vou encestar a bola. Vocês vão ver que eu sou craque nisso. Olha só. Um... 2, 3. É, tá bom. Tô vivo. Tô vivaço. Ah, olha ele aí, ó. Que ferra a gente todo o jogo, ó. Olha o VAR. É o quê? Ah, o VAR. Vou ver a notícia que eu vou fazer daqui. Olha aí, rapaz. Atrapalhando a gravação do amigo? Chato pra caralho! Cara, crianção, grandão, bobão. Caralho, que maneiro aí. Pô, tudo bobo. Você dá um coelho agora. O bolso tá morrendo, pô. Cabeça de bigona. Mas brincadeiras à parte, é sempre uma honra estar aqui no canal do Juninho. Juninho, até a gente agradecer agora publicamente do teu canal. Aí, rapaziada, chegamos aqui agora no vestiário. Olha isso, que maneiro. Tem a fotinho dos jogadores, ó, do Pikachuzinho, ó. Pikachuzinho pequeno. Tem aqui, ó, de geral. Pô, oh, muito maneiro, cara. Vestiáriozinho aqui. Aqui que os jogadores se banham, né? Estão aqui tomando banho, coisa gostosa. Esse aqui já até saiu do time. É que tá atualizando ele pro 2020. Os adesivos. Pô, mas é muito maneiro aqui, ó. Vou mostrar aqui, ó. Ah. Pô, Marcos Júnior, Bruno Cheda, Brenão, Thales Maggi. Pô, o cara aí. Isso aqui é brabo. Tá emocionado, Juninho? Não. Quê? Não. Que cara, fotinho dos jogadores do teu time aí, ó. Com de roupa. É aqui que teve a saudosa foto do nosso querido Pikachuzinho? Foi não. Não foi aqui. Foi lá no CT da manhã. Vai tirar a fotinho do Bruno Cheda? Então, rapaziada, tá começando a temporada. O nosso time é o melhor que tem, porque nós somos o clube de regata Vasco da Gama. Eu acredito em você. Eu acredito em você. E esse ano vai ser o ano do gigante. Vamos botar o coração na ponta da chuteira. Vamos botar a cabeça no cu deles. Ah, coração também vai botar a cabeça de bigode no rabo deles. Porque esse ano... O Cano vai entrar. O Cano já entrou. Já entrou ali no gramado, já fez gol. Pega a visão, Juvenil. Pega a visão. Pega a visão. E esse ano vai ser o ano do Vascão. Vamos pra final do Córdoba que a gente chama. Com você vai vender muita linguiça lá no seu canal. Vou vender. E eu vou falar muito dos três futebolados. Então é isso, rapaziada. Eu acredito em você, eu acredito no Vasco. E a nossa história é fazer história. Vamos juntos. Vasco! Subi aqui agora no gramado. Olha só que maneiro, meu irmão. Vou mostrar pra vocês. Cara, olha só que maneiro. Chegou aqui. Ó. Aí, através do tubo. Olha isso. Colina, fotográfico. Cara, e sabe o que é o mais maneiro? Que você que tá aí pode... É fácil. Pô, pede um presente aí de aniversário, de repente, pro teu pai, pra alguém, mano. Pô, se você é sócio, 100 merréis. 100 merréis tu gasta, às vezes, num final de semana de bobeira. Pode conhecer tudo do time, olha só. Tudo do estádio, olha só que maneiro. Tá aqui no campo. Oi! Não pode sair entrando. Acabei fazendo merda aqui, galera. Pô, mano, muito maneiro ter essa experiência aqui. Pra você que vier do Rio de Janeiro e, pô, curte futebol também, é maneiro, né? Conhecer um estádio diferente. Pô, e pra quem não tá ligado, esse estádio foi construído pelos próprios torcedores. Rapaziada, esse foi mais um vlogão do Neleação, hoje com a participação do meu parceiro Machão da Gama, o Juninho e o Dieguinho Cabeça de Piroca.
O canal deles vai estar na descrição aqui, se inscreve. Se você quiser saber tudo de Vasco, esses são os mais linguiceiros que tem no YouTube. E se você quiser fazer essa tour que a gente tá fazendo, é mole, né? Ensaio fotográfico, se você sai o foto... Tour com ensaio fotográfico, é, você traz seu fotógrafo. Você pode procurar também o Rodrigo, que é um excelente fotógrafo. Só chamar ele. Clube de Regata Vasco da Gama, ó, que é aniversário de 15 anos. Ele só descobriu que é fotógrafo hoje. Não tem problema, irmão. Foi, passou no canal do Danessa, tem credibilidade. E é o Dieguinho que tá falando do canal Futebolar. Então é isso. Fecha o vlog aí com a linguiceta aí, irmão. Tamo junto. Lame a linguiceta no like, se inscreve no canal e ativa o sininho pra não perder nada. Escreve qualquer merda aqui nos comentários, tá? Vamos lá. E é Vasco. Se você for um lamento, vá tomar no canal do Danessa.